Fábio Leite, 3 Barra, Baixada Cuiabana e toda a região. Eu sou Eduardo, Mega Estados Unidos de Mato Grosso, passando por aqui para fazer um convite especial para vocês nesse sabadão. Mega Estados Unidos de Mato Grosso, confirmado na HF Long Bar. Vamos estar fazendo os antigos sucessos e os novos para vocês se divertirem, beleza? Então vem com a gente. E atenção, mulherada, a entrada é franca para vocês a noite toda. Homem só até as 22 horas. Então cheguem cedo para se divertir, beleza? Chama que vai ser sucesso. HF Long Bar nesse sabadão. Chama! Que eu tive pra